tricolor, patrona dos estudantes, rogamos para nós tua atenção e de novo pedidos te fazemos em nome desta terra e da nação. Pois temos carências que não mudaram e outras mais que se juntaram. Em casa, na rua e na escola, anda toda a gente tão nervosa. Já ninguém tem tempo para dialogar e paciência só para na internet navegar. Nas escolas não há funcionários para tomar conta das crianças. Falta dinheiro para investir na educação. Na educação, os professores lançam nas greves as suas esperanças. Mas o Costa manda o Brandão dizer-lhes não. Os incêndios até diminuíram, mas parece que muitos já esqueceram daqueles que em Pedrógão partiram. E os vivos quase tudo perderam. O presidente Marcelo, por todo lado, continua a aparecer. Tantas selfies gosta de tirar, mas sorrisos e fotos não resolvem os problemas das florestas que limparam. Em Guimarães, tudo vai muito melhor. São turistas aos molhos em cada esquina. Pior, são mesmo para o património, que, como o trânsito, dá num grande pandemónio. No centro histórico, perdem-se as pessoas, que já não têm dinheiro para a renda pagar. Com elas, vão as histórias e todas as suas memórias. Ou seja, o turismo é bom para descobrir e ver, mas não em quantidade. Ou em vez de ganharmos, só ficamos a perder. Em Portugal, o futebol é o desporto rei. Mas existem outros esportes que merecem atenção. Pois, isso eu já sei. E tu, já pensaste nesta questão? Kickboxing, atletismo e outras modalidades também têm tido ótimos resultados. E mesmo sendo diferentes, devem deixar os guimaranenses conscientes. Pela pegada, a nossa bela escola, melhorar o comportamento é essencial. E colocar redes nas balizas para apanhar a bola, respondessem à nossa pedida, era crucial. Também seria interessante ter um parque infantil para brincarmos e arranjar o contentor da cantina, para não chover enquanto almoçamos. Em bem da verdade, não é de agora, que a relva e o espaço coberto continuam a faltar. Uma escola com esta idade, da reforma está a precisar. Mas como o PS foi reeleito, se até vem a prometida escola nova. Precisamos de colocar a paciência a jeito e de acreditar que o Bragança nos renova. Se bem que passar fase à frente está na moda. Imaginem só, que na escola já ninguém prova. Que progressistas, por cá estamos. Tomando muito a pouco, nunca chupamos. Agora, que é quase Natal, é hora de amor e alegria. Esquecemos as rabanadas, os sonhos e na loteria. Deixamos as tristezas do lado. Temos de amor e defendemos com toda a força nicolina. Vamos deixar o poder de nós, Guimarães.